As buscas estão sendo feitas pelo ar e também por terra, com 35 homens do Corpo de Bombeiros. Romilda Santana, de 72 anos, está desaparecida desde domingo, depois de fazer uma trilha em Niquelândia, região norte de Goiás, a cerca de 300 quilômetros de Goiânia. Reparem nestas fotos tiradas minutos antes dela começar a trilha, que um pedaço de papel higiênico marca o caminho. Além disso, a idosa está com uma cadela nas mãos. A ideia inicial era que toda a família fizesse a trilha, que tem cerca de 1.500 metros e dá acesso a uma bandeira que fica no alto de um morro. Os parentes desistiram, mas a idosa decidiu ir sozinha, acompanhada apenas da cachorrinha. O animal reapareceu na sede da fazenda 3 dias depois. De Romilda, até agora, nenhum sinal. A operação se torna bastante desafiadora, uma vez que o relevo é bastante irregular, apresentando muitas ravinas e elevações. Outra situação que também dificulta é a mata densa. Existe uma possibilidade que ela possa estar caminhando, né, na estrada, tenha atingido a estrada, possa estar em alguma cidade aqui no entorno. Então a gente pede a ajuda de qualquer pessoa que tenha visto a minha mãe, que possa ter alguma informação para entrar em contato conosco, para nos ajudar a encontrar ela. Eu tenho certeza que ela ainda está, né, por aí, em algum lugar, e a gente vai encontrar. As buscas continuam e o Corpo de Bombeiros faz o alerta sobre o risco de se fazer trilhas sem equipamentos de proteção e sozinho. É necessário seguir as medidas de segurança, estar sempre acompanhado, preferencialmente por um guia, uma pessoa que conheça bem o local.